Nesse momento, eu gostaria de convidar o diretor do ITEGO em Educação à Distância, Léo Lince do Carmo Almeida, o professor José Teodoro Coelho, para fazer a apresentação da palestra Panorama da Educação Profissional Tecnológica. Bom, meu, muito bom dia a todos. É um prazer muito grande aqui estar falando com vocês. Quero agradecer a presença de todos pela disponibilidade de estar aqui esse dia conosco. Esse evento foi pensado e executado assim, numa velocidade muito grande, como requer as nossas ações, né? Acho que em 4 ou 5 dias nós pensamos, elaboramos, montamos as estratégias e estamos aqui hoje. E graças a Deus, um sucesso, né? A gente está com um quantitativo bastante interessante de pessoas. E ele foi pensado exatamente para isso, né? Nós estamos vivendo um novo momento no estado, nós estamos passando por uma nova, um novo, uma nova caracterização de modelo de funcionamento e de gestão. E para isso, nós precisamos buscar um alinhamento de pensamento, de estratégias, do caminho que a gente tem que seguir. Eu estava conversando com o Márcio e com o secretário. O modelo de gestão por OS é um modelo, para nós, muito novo. Nós estamos com menos de, estamos com 20 meses, né, de execução. Ou seja, nós estamos num processo de, agora, aprender com as experiências passadas, né, e desenvolver estratégias para que o sucesso e que a gente melhore a qualidade e melhore a gestão de todo esse processo. Eu vou falar um pouquinho agora para vocês sobre um panorama da educação profissional. Eu gosto muito de fazer esta fala por duas questões. A primeira dela é que nós precisamos entender da onde nós viemos, qual é o passado que nós temos, para a gente entender o momento atual que nós vivemos e para que a gente possa fazer o planejamento para um futuro próximo. Se a gente não entende o passado, a gente não reconhece o presente e não faz caminhos positivos para o futuro. E a educação profissional, por muito tempo, e nós vamos ver isso, ela foi e ainda é marginalizada. E a gente precisa efetivamente compreender esse contexto para que a gente possa desenvolver estratégias dentro dos nossos ITEGOs ou dentro da rede ITEGO que busque sanar, ultrapassar esses conceitos ou esses preconceitos que a educação profissional tem. E nós vamos ver que isso é muito forte, é muito forte. Se nós fizermos uma análise, e eu vou tentar mostrar isso de forma muito rápida, em toda a nossa legislação, ela é e contém inúmeros termos que são muito pejorativos e ruins para a educação profissional. Para começar, então, eu venho com esta frase que eu praticamente uso na grande maioria das minhas falas. Eu gosto muito dela porque ela retrata exatamente esse momento que nós vivemos, né? Os analfabetos do século XXI não serão os que não sabem ler e escrever. Em que pese nós temos um volume de analfabetos efetivos, analfabetos funcionais. Se nós pegarmos a população brasileira, apenas 25% dela nós podemos dizer que é plenamente alfabetizada. É capaz de ler um texto, entender um texto e emitir um juízo de valor. Ou seja, nós temos 3/4, né, dessa população que não consegue lidar com textos simples. 4, 5% da população brasileira é capaz de resolver com proficiência uma regra de 3, simples ou composta. Faltam-nos conhecimentos básicos na área de linguagem, na área da matemática, ou do raciocínio lógico. E isso é um elemento dificultador para todo o processo que nós vivenciamos hoje, né, na educação. Em especial quando a gente fala em educação profissional. Porque a gente gostaria de estar recebendo alunos oriundos do ensino propedêutico, do ensino regular, com essas capacidades básicas já sanadas.
E muitas vezes a gente recebe um aluno que mal sabe ler e interpretar um texto, né, e trabalhar de forma efetiva. Mas são os que não sabem aprender, desaprender e reaprender. Nós vivemos um tempo em que nada mais é estático. Tudo muda, muda muito e muda muito rápido. Nós estávamos num governo até há pouco tempo, com a nova proposta, com um ideário, mudou, nós já estamos com outra dinâmica e provavelmente no decorrer desse processo nós vamos mudar ainda algumas vezes. Quando esse projeto foi pensado, eu lembro que eu conversava isso ainda com um superintendente que nós tínhamos há 10, 15 anos atrás. E nós começamos, vamos pensar em fundação, vamos pensar em OS, vamos pensar em OSCIP, vamos pensar, né? E chegou um modelo que está hoje, que é um modelo, né, com a parceria privada, com parceiro privado, que foi pensado em 2013, 2014, o edital começou a ser construído em 2015, 2016, nós começamos um processo de estruturação. Chegamos a finalizar o processo, aí mudou a lei, tivemos que voltar atrás, refazer tudo de novo, para que em 2017 nós tivéssemos esse modelo, pelo menos, implementado. Estamos agora aí com aproximando de 2 anos. Então, eu acredito que nós já estamos num momento de amadurecimento, de compreensão dos erros que cometemos, dos acertos que fizemos, para a gente fazer as nossas novas proposições. Então, precisamos, sim, sempre aprender, desaprender e reaprender. Nós não podemos nos fixarmos ou agarrarmos a ideias, conceitos, porque isso muda e muda muito rápido. Então, um pouquinho de história. O mundo de ontem e o mundo de hoje, muitas vezes o mundo de ontem está misturado com o mundo de hoje. Às vezes você chega no município, você tem uma empresa que tem a metodologia de trabalho do Fordismo, Toyotismo, da década de 20. Do lado dela você tem uma empresa que já tem um modelo toyotista, um modelo japonês, que trabalha em células. E isso acontece junto e misturado, mas nós temos, com certeza, 2 grandes momentos em que a gente vivencia isso. Se a gente analisar as ondas, né, professor, da evolução, começou com a força motriz da água, depois vem para o vapor, depois vem para a energia, depois vem para a química, depois. E nós chegamos. Então, nós tínhamos um mundo. Deixa eu só descobrir onde que aperta aqui. Eu acho que é aqui, aqui. Então, nós temos um mundo. Aí começou a ter um processo evolutivo, né, no século XVII, com a Revolução Industrial, né, e nós chegamos hoje num mundo da biotecnologia, da ciência, da nanotecnologia, e que a gente está vivendo tudo isso ao mesmo tempo e de uma forma muito dinâmica. Isso deixa a gente muito preocupado e tenso em como fazer as coisas acontecerem nesse modelo dinâmico híbrido, né? Então, tudo muda o tempo todo e cada vez mais rápido. E se nós não estivermos atentos a isso, nós somos pegos de surpresa e atropelados no processo. Meu tempo é curto, mas tem uma parábola do sapo fervido, né? O sapo é um bichinho homeotérmico. Se você pegar o bichinho e colocar numa água morninha e acender um foguinho lá debaixo dele, deixar a água aí esquentando, esquentando, cada vez ele vai se acomodando mais naquela situação confortável, ficando, né, bonachão ali, até que ele morre fervido, cozido, sem perceber, e morre feliz. Então, se nós não nos atentarmos para o que está acontecendo no nosso entorno, no entorno do Intego, com as políticas, se eu não faço uma análise, né, das oportunidades e ameaças que eu tenho no mundo externo, aí, das minhas forças e fraquezas, e não consigo estabelecer uma correlação de forças adequadas para minimizar, mitigar, aproveitar isto, né, eu tenho uma grande chance de me tornar um sapo fervido. Eu vou ser atropelado. A hora que eu ver, já passar da minha frente e o bonde já foi. Bom, com isso, eu quero ir lá, né, nos primórdios do nosso tempo, da descoberta do Brasil, da colonização, etc.
E a gente começa a ver um pouquinho isso aqui. A formação do trabalhador no Brasil começou a ser feita, né, desde os tempos mais remotos, com a colonização, né, tendo como os primeiros aprendizes de ofícios os índios e os escravos. Né? Então, nessa época, quem punha a mão na massa eram os escravos. Trabalhar era algo altamente negativo, né? Penoso. Né? Esse trabalho vem do tripalium, né? Que é um instrumento de tortura. Né? Então, e nós fomos um dos últimos, ou se não o último país, a abolir a escravatura. Então, nós, desde muito tempo, da época da colonização, trabalhar, nós vamos ver, era para o pobre, é para os desvalidos da sorte, era para os escravos, para os índios, e nós tínhamos claramente dois tipos de sociedades, uma das elites condutoras e a outra que deveriam pensar as perspectivas da educação ou do mundo do país, e outra que deveria efetivamente pôr a mão na massa e fazer as coisas acontecerem. Então, isso aqui, Fonseca, 61, habituou-se o povo da nossa terra a ver aquela forma de ensino como destinada somente aos elementos das mais baixas categorias sociais. Então, os primórdios da formação profissional no Brasil teve um caráter assistencialista. Sempre foi assistencialista. Né? Olha, isso aqui são termos retirados de documentos, né, que tratam da educação profissional. Então, amparar os órfãos e os demais desvalidos da sorte. Educação profissional, né? Formação, educação profissional. A diminuição da criminalidade e da vagabundagem. Asilos da infância dos meninos desvalidos. Amparar crianças órfãos e abandonadas. Então, esse é assim que começou a questão da educação profissional, da formação, da qualificação, né, para o mundo do trabalho. Nilo Peçanha, em 2010, quando criou as primeiras 19 escolas de aprendiz e artífice, elas eram destinadas aos pobres e humildes. Então, o que eu quero deixar muito claro aqui, nesse momento nosso? Nós precisamos entender esse ranço que existe hoje. Né? Às vezes, essa negativa ou essa não valorização do ensino técnico de nível médio, dos cursos superiores de tecnologia e essa visão meio romantizada do curso acadêmico como a solução, e que não é verdade. Se nós fizermos uma análise comparativa com os países desenvolvidos, nós vamos observar que, lá fora, você tem 7 técnicos para cada uma pessoa que vai estar no nível do acadêmico. Aqui no Brasil, essa pirâmide é completamente invertida. Aí você tem as pessoas que se formam e que nunca vão trabalhar na sua área de formação. Você tem um sobreemprego, um emprego inadequado, e as pessoas se sentindo insatisfeitas. Olha a Alemanha, olha esses países mais desenvolvidos, o ensino profissional ele é estimulado desde cedo. As pessoas reconhecem e se reconhecem como um profissional. Eu sou pedreiro, eu sou encanador, eu sou um eletricista, eu tenho orgulho em ser um profissional. E reconhecido. O que, aqui no Brasil, em função desse processo histórico de colonização, estes conceitos se tornaram invertidos. Bom, se a gente começar a pensar um pouquinho, como a ideia é trazer um pouco desse conceito histórico, desses momentos, a década de 20, né, a Câmara dos Deputados, então, quando as coisas começaram, vejam, estou falando do século passado, nós estamos falando em termos históricos, é muito pouco tempo, né? Quando a gente pensa em história, isso é muito pouco tempo. Na década de 20, então, a Câmara dos Deputados promoveu uma série de debates sobre a expansão do ensino profissional, propondo a sua extensão a todos. A todos. Pobres e ricos. Que até então era para pobre, desvalido da sorte. Pobres e ricos. E não apenas para os desafortunados. Né? Em 1937, então, aí saiu as escolas vocacionais, pré-vocacionais, tendo como dever do Estado para com as classes menos favorecidas as escolas de aprendizes destinadas aos filhos de seus operários ou de seus associados.
Então, mesmo discutindo isso aqui, na Constituição de 37, você ainda tem essa dualidade, você ainda tem esse reforço e esse ranço. Na década de 40, surgem as leis orgânicas do ensino profissional. A década que surge o SENAI, o SENAC, né, o Sistema S, que hoje nós conhecemos. Então, veja, nós estamos falando de uma entidade que já tem aí já tem uma longevidade bastante interessante. E se a gente comparar, logicamente, uma rede, né, que tem aí algumas dezenas de anos com uma rede TEGO que é muito nova, né, nós temos as diferenças, mas nós estamos num processo também de construção e consolidação de identidade de rede, que vai ser a minha próxima fala. Nós precisamos ter uma identidade. A rede TEGO, ela é representativa. Nós vamos ver que nós temos já uma rede de uma infraestrutura instalada muito interessante. Nós ofertamos cursos aí a mais de 60 mil pessoas por ano. É uma rede que tem que ter o seu valor reconhecido e sua marca de forma muito valorizada e respeitada por todos nós, né? Então, na década de 40, surgem as leis orgânicas. Entretanto, no conjunto dessas leis orgânicas, né, da educação nacional, ainda continuamos com o ensino secundário normal, que era de formar as elites condutoras do país, e o ensino profissional era de oferecer formação adequada aos filhos dos operários, aos desvalidos da sorte, aos menos afortunados, àqueles que necessitam ingressar precocemente na força de trabalho. Ou seja, a herança dualista não só persiste, como ela é explicitada. Está gravado na letra da lei. 40, 50, quantos anos tem? Pouco tempo, né? Mas vejam, precisamos ter isso muito forte para que a gente tenha políticas públicas e ações assertivas dentro das nossas unidades de valorização, reconhecimento. A plena equivalência, portanto, né, legalmente, ela, entre todos os cursos, né, do mesmo nível, sem necessidade de exames e de provas, ela só veio ocorrer em 1961, com a promulgação da lei, a primeira LDB nossa, que é a 4.024, de 61, e ela foi classificada, então, por Anísio Teixeira, à época, que trabalhou muito, como meia vitória, mas foi uma vitória, porque, pelo menos na letra da lei, essa dualidade ela é rompida. 61. Né? 40, 60 anos atrás. Tem muita gente que passou até por esse modelo ainda. Assim, então, foi encerrado, pelo menos do ponto de vista formal, a velha dualidade do ensino para as elites condutoras e o ensino para os desvalidos da sorte. 10 minutos, tá bom. Posteriormente, a Lei 4.024, a vantagem que eu tenho, a minha fala é a próxima, né? Aí a gente emenda, mas vai dar certo. Então, a Lei 4.024, ela foi reformada depois pelas LDB seguintes, de 68, né, que é a 5.050, de 71, e posteriormente substituída pela 9.394, de 96, que é a LDB hoje, né, que nós temos em vigor e que regula toda a oferta de educação profissional, educação no país, tanto no nível básico quanto no nível superior. Só existem dois níveis de educação no Brasil, o nível básico e o superior. Depois nós temos etapas, nós temos modalidades, mas níveis de educação são somente dois. Bom, eu quero citar alguns artigos, né, tanto da Constituição Federal quanto dessa 9.394, só para direcionar um pouco esse momento inicial de aproximação, que é o artigo 5º, né, da educação, da Constituição Federal, em que a educação, então, além de ser um dever do Estado, da família, será promovida e incentivada com a colaboração da sociedade, visando o quê? O pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Quando eu penso em um curso técnico, um curso de qualificação, eu tenho que olhar a questão da formação técnica profissional, mas eu tenho que ver de forma holística todo esse processo.
eu tenho que ter componentes curriculares que tratam as questões da cidadania, do entendimento do mundo do trabalho. Né? Eu não posso formar mais a mão de obra. Eu tenho que formar um indivíduo que tem uma visão holística do processo. Ele tem que saber aonde ele estava, aonde ele está e para onde ele vai. Então, o conceito de mão de obra é um conceito pejorativo. Né? Nós estamos vivendo um momento muito forte do que é politicamente correto, algumas palavras não podem. Né? Então, mão de obra, se a gente olhar para esse prisma, é um conceito equivocado. Né? Nós precisamos formar profissionais com competência, com capacidade de atuar de forma objetiva, de forma eficiente, eficaz, né, no mundo do trabalho. O artigo 206 fala que o ensino, né, será ministrado com base em alguns princípios. Acesso, permanência e eu coloco ainda o êxito. É uma coisa que nós vamos falar, tem uma fala que vai falar de acesso, permanência e êxito. Vocês têm como meta quantificada, né, o professor estava pegando no meu pé, mas na verdade existem metas propostas. Se você tem 1.000 vagas para fazer, ou para são disponibilizadas, você tem que atingir essas 1.000 vagas. Eu não posso ter 1.000 vagas e fazer 800. Acesso, garantir o acesso. Eu tenho que garantir que esse aluno entre na instituição e permaneça na instituição. Aí o ensino tem que ser de qualidade. Material atrativo, professor competente, estruturas propícias, um insumo a tempo e a hora, condições de tecnologia, dos laboratórios, infraestrutura, isso tem que estar funcionando. E foi para isso que nós contratamos as OS, para que elas operacionalizem essas questões para nós. Que aí vocês têm agilidade, flexibilidade, vocês não estão amarrados, vocês não têm uma amarra tão forte como a gente tem, como nós temos no setor público. Liberdade, ensinar, pluralismo de ideias, concepções pedagógicas. Aqui, pluralismo de ideias, concepções pedagógicas. O professor falou uma coisa, e está no meu radar aí, na minha perspectiva de trabalho, de atuação. Nós precisamos, sim, implementar como uma proposta pedagógica, né, algumas ações que efetivamente façam com que o nosso aluno ele tenha as práticas necessárias para que ele possa aprender. Ele precisa ter o conhecimento, que é o saber, mas ele precisa saber fazer, que é o desenvolvimento das habilidades, e com uma postura adequada, que são as atitudes. E aí, muito fortemente, as metodologias ativas, com ferramentas adequadas, com propostas muito, muito, muito concisas, dá mais trabalho. Mas é por aí que a gente tem que caminhar. Outro dia é mais fácil avaliar por nota. É mais fácil dar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É fácil. Difícil você falar, esse indivíduo tem a competência X, desenvolveu as habilidades Y e se porta de determinada forma. E eu saber se ele é capaz ou não de executar. Aí eu vou falar, ele é apto ou não apto. É diferente eu falar, ele é 7 ou ele é 6. É aquela historinha. Ah, eu vou formar um piloto de avião, ele tem notas 4 em decolagem e nota 3 em aterrissagem. A média dele vai dar uns 5 e vai passar. Você vai com um piloto desse? Você sabe se ele levanta voo, mas ele não baixa? Então, competência, você sabe ou você não sabe. Você é capaz ou não é capaz. E nós precisamos mudar essa perspectiva de avaliação de nota. Dá trabalho, eu sei. Pluralismo de ideias, gratuidade do ensino público. Esse é outro, tá? É um princípio constitucional. Os nossos alunos não podem sofrer ou nenhum tipo de cobrança. Bom, então saímos lá da Constituição Federal, entramos na LDB. Eu vou trazer dois artigos somente, só para ilustrar um pouquinho essa nossa fala. O primeiro artigo é o 12, é o que outra coisa. Ah, eu trabalho na educação profissional, eu tenho que olhar a legislação da educação básica, eu tenho que... Sim, educação profissional é educação básica. Toda legislação aplicada à educação básica, ela pertine à educação profissional.
logicamente, com suas adequações, com seus vieses, com as suas normativas próprias. Mas eu tenho que conhecer o que, que a LDB rege, o que, que as resoluções do Conselho Estadual determinam, porque educação profissional é educação. É educação. Bom, então, elaborar e executar a sua proposta pedagógica, administrar seu pessoal recursos financeiros, assegurar o cumprimento de dias letivos e horas-aulas estabelecidas, velar pelo cumprimento do plano de trabalho de cada docente e promover, prover meios de recuperação dos alunos de melhor rendimento. Então, não é dar aula. Dar aula qualquer um dá. O difícil é você fazer com que haja aprendizagem. Aquele aluno de menor rendimento, você tem estratégias de recuperar esse aluno, monitoria, tutorias, recuperação paralela, formas diferenciadas de aprendizagem. Aí você vai lá para Gardner, né, com as inteligências múltiplas. Se eu não entender todas essas coisas, eu não faço isso aqui. Eu tenho que garantir que as horas-aulas estabelecidas sejam cumpridas. O curso tem 200 horas, tem que ser 200 horas. Né? O professor de educação profissional tem que fazer plano de ensino? Tem. Tem professor de educação profissional que acha que não precisa fazer, elaborar plano de curso, elaborar plano de ensino, trabalhar com aula, preencher diário. Não, gente, é educação. Tem que fazer. Não é pedido, não. É atribuição legal. Está na legislação. Articular-se com famílias, né, comunidade, informar sobre frequência, que aqui tem muito a ver com os menores, mas nós temos uma responsabilidade muito grande com a frequência dos nossos alunos. Né? É exigido 75% de presencialidade. Às vezes ele pode ter uma avaliação boa de conceito, mas ele não tem frequência, e com isso ele é reprovado por falta. Falta, você não recupera a falta. Você recupera conteúdo. Falta, você não recupera. O aluno faltou. E quais são as estratégias que eu tenho de monitoramento e acompanhamento dos alunos? Telefone, e-mail, WhatsApp, visitas, um relatório de atendimento. Eu tenho que ter todo um aparato de monitoria e de acompanhamento para que esse meu aluno permaneça na escola e que depois ele tenha êxito. Eu consigo certificá-lo, diplomá-lo. Aqui, notificar conselho tutelar. O artigo 13, então nós falamos do 12, né? Artigo 13, o que compete aos professores? Nós estamos vendo o que compete às instituições de ensino. E o que compete a nós, professores? Né? Primeira coisa é participar da elaboração da proposta pedagógica. Não pode ser algo de gabinete. Eu tenho que envolver a comunidade, ela tem que participar, eu tenho que ouvi-la, ela tem que ser corresponsável com a proposta pedagógica. E a gente sabe que tem muita proposta pedagógica, além de ser feita de gabinete, depois ela só decora a gaveta. A proposta pedagógica tem que ser viva, ela tem que ser consultada, ela tem que ter um plano de execução, de acompanhamento, elaborar plano de trabalho. O professor tem que elaborar o plano de trabalho, o plano de aula dele. Né? Gente, nós não estamos contratando professor para dar aula, não. Dador de aula está cheio, assim. A gente precisa de pessoas que efetivamente zelem pela aprendizagem. Zelar pela aprendizagem é diferente da aula. Zelar por algo é cuidar, é atentar, é ter um olhar diferenciado. Ele não aprendeu desse jeito? De que jeito que ele aprende? Tem gente que aprende, tem gente que é visual, tem gente que é auditivo, tem gente que é mais verbal. Ou seja, cada pessoa tem uma estratégia ou tem uma forma diferente de aprender. E a gente coloca 30 pessoas numa sala e dá uma aula só de um jeito só, avalia só de um jeito só. Pessoas que são diferentes, que têm uma história de vida diferente, que têm visões do mundo diferente e que enxergam as coisas diferentes. A gente quer fazer tudo igual. Homogeneizar o processo, só o leite, né? Tem que ser. As pessoas não podem passar por esse processo de homogeneização. E para isso a gente precisa ter um pedagógico forte, eficiente dentro das escolas. Já estourei aí? Já estourei, né? Tá bom. Desculpa, mas tá acabando, acho que só falta dois. Pá, pá, tá.
colaborar com as atividades de articulação da escola, família, com outra coisa. Professor, não, eu só vim aqui dar aula. Eu dou aula das 8 às 10, 10 horas eu vou embora. Ah, mas nós temos atividade com a comunidade, nós temos planejamento. Está aqui, ó. Ele tem que participar disso, tá? E eu acho que esse é o último. Por fim, eu só trouxe esse slide aí para mostrar um pouquinho, né? Esse complexo. Tem gente que às vezes está na educação e não sabe nem aonde que ela está de fato. Mas aqui nós temos a educação básica e superior, ou seja, a educação só tem dois níveis, segundo a LDB. Ou ela é básica ou ela é superior. Na educação básica, você tem os níveis, você tem as etapas, né, que é a educação fundamental e o ensino médio, que são etapas da educação básica. E essas etapas você tem as modalidades, em especial que no que diz respeito ao ensino médio, eu só coloquei o curso técnico, mas dentro de modalidade você tem a educação de jovens e adultos, é uma modalidade, educação indígena é uma modalidade, educação especial é uma modalidade. Então nós temos níveis, que é o básico, as etapas, que é o fundamental e médio, e as modalidades. A educação profissional é uma modalidade da educação básica. Tanto que isso é complicadinho, que quem hoje saiu da educação, meu caso, por exemplo, sou de carreira da educação, estou na educação profissional, se eu for dar entrada na aposentadoria, eu vou ter que entrar na justiça para brigar com a Casa Civil, porque a Casa Civil acha que a educação profissional, você saiu do Estatuto do Magistério. Você vê tanto que é anacrônica essa questão. E a educação superior, que é o outro nível, que você tem graduação e pós-graduação, né? E aí você tem os bacharelados, as licenciaturas, os mestrados, os doutorados. E nós temos, no nosso caso muito específico, que está dentro da educação superior, os cursos superiores de tecnologia. Lembrando que, e aí a professora Yara está aqui conosco, ela é do conselho, esteve no conselho, ela vai fazer uma falinha, porque nós temos que entender quando um ITEGO nosso sai da educação básica exclusiva e começa a ofertar um curso superior de tecnologia. Ele muda a sua roupagem, né? Ele vai ser avaliado pelo MEC, pelo SINAES, ele tem que ter uma forma de se portar e de trabalhar diferente neste processo. Tá? Bom, então, acabei. Estourei uns 4 minutos? Obrigado.